Salve, salve, seus nóias! Sejam muito bem-vindos ao primeiro episódio do Fala Cadabra Podcast. Não sei nem se é certo ou errado, mas é o meu jeito. É o seu jeito, é o que combina com você. É, que eu vi os outros podcasts e falo, e se eu fizesse diferente nesse sentido? É o que eu tô fazendo. Sim. E as pessoas, quando vão comentar, falam, ah, mas o Flow é isso, ah, no Podpah é diferente, então, não sei então o quê. Assiste lá, caralho. É, exatamente. Eu acho que seu celular, sem destravar ele, sem, não destrava. Ah, arrasta de cima pra baixo. Abre ela, zera ela ali. Não me mostra o que você vai... Nem precisa. Você não precisa nem filmar. Ah, tá. Eu só não quero que você me mostre nada que você vai digitar aí, tá? Tá bom. Eu preciso que você digite aí um ano importante. Não me Apaixonado, mostra. Apaixonado, né? Completamente doido. É. Você acha que eu vendo esse resultado eu conseguiria pegar alguma informação? Não, não. Agora você vai fazer um favor pra mim. Não tem o botãozinho C? Aperta aí, dá um clique nele. Agora apagou, certo? Vou mostrar aqui. Agora... Com o número que tinha dado antes, era impossível ver. Agora que zerou, mais impossível ainda. Certo. Não, errei um aqui. E aí vocês vêm me falar de Spooky House, irmão? Quem que lê mente nessa porra aqui?